Oi pessoal, eu sou a Jota e hoje eu vim falar sobre o evento Chame Amigo de Volta para o Jogo, galera, exatamente. Teve gente que já ganhou os 20 mil diamantes, vou ensinar como que vocês vão chamar e como que vocês vão pegar para fazer para abrir a sua caixa, ganhar diamantes e tudo mais aí no Free Fire, tá bom? Bom, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho se você já tá inscrito. Pede pra todo mundo da família aí se inscrever também no canal agora, tá bom, galera? Vai lá e ajuda aqui, tá bom? Vamos bater 500 mil inscritos. Galera, olha só, comenta agora. O que você faria com 20 mil diamantes, galera? Comenta aí. Você gastaria tudo no Sorte Royale? Você compraria todos os passes de elite do próximo ano inteiro? E o que, que você faria? Comenta agora. Tem 10 segundinhos pra comentar, tá bom? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1. Eu espero que você tenha conseguido. Se você conseguiu, comenta aí. Eu consegui, Jota. Então vai lá e comenta agora, tá bom? E bom, também quero que você clique no comentário fixado agora. Vai, clica aí agora, galera. Garante já, é muito importante. Eu conto com a sua força. Clica no comentário fixado, tem recompensa, tem um monte de coisa pra você pegar lá. E é claro, codiguinhos disponíveis. Não é só lá no comentário fixado que tem, temos também no meu Instagram. Você vai no meu Instagram, me segue, faz parte, curte a minha última foto. E é claro, não se esquece, meu parceiro, que você pode acompanhar os stories onde tem gift card pra vocês. São 10, são 30 e são 50 reais em gift cards pra vocês aí que estão acompanhando. Então é nóis, galera. Obrigado. Vamos continuar com o vídeo. Caras, que tá muito da hora. Galera, é o seguinte, vamos falar rapidão aqui agora sobre umas coisas muito bacanas. Que começando aqui por, é claro, esse login, esse chame de volta. Primeiramente eu vou falar rapidão como que funciona, tá? Você convida o seu amigo de volta pro jogo, ele que não joga há mais de 30 dias. Em seguida, você simplesmente vai estar aqui, ó. Temos vários amigos que não entram há mais de 30 dias. Depois, o que que você faz? Você vai simplesmente estar fazendo o que, meu parceiro? Vai estar ganhando caixas, tickets e muito mais pra você poder pegar de recompensa por ter chamado o quê? As pessoas de volta pro Free Fire, né, galera? Então, o que que acontece, galera? Bom, basicamente, deixa eu contar aqui uma coisa, uma historinha rapidão pra vocês. Que aconteceu já, teve um jogador, o primeiro jogador brasileiro a ganhar os 20 mil diamantes, tá? Teve já, ele já ganhou, teve um que já ganhou. Porém, é claro, lembrando que a sua chance ainda tá válida, não é porque um jogador ganhou que você não vai poder ganhar também. Então, é isso aí, vamos lá falar sobre esse cara aí. Bom, o primeiro jogador a ganhar... a ganhar 19.999 diamantes no Amigo de Volta, tá bom? Chame Amigo de Volta. Ele tá acontecendo durante esse domingo, aconteceu, começou ontem, né, galera? E o evento consiste em chamar amigos que estão com contas inativas de volta ao Free Fire, atingindo as metas estipuladas no evento. Tanto quem convidou quanto quem foi convidado ganham brindes dentro do jogo. E agora, se você convidar amigos na meta estabelecida do evento, você receberá uma caixa e ao abrir, ela pode conter 19.999 diamantes. Galera, pode usar à vontade no Free Fire, tá bom? Para usar, na verdade. O primeiro jogador se chama GS Silva _ OFC. Foi o primeiro a conseguir 19.999 diamantes no evento Chame de Volta ao servidor brasileiro, tá bom, galera? E olha só, apesar do evento dos fragmentos ter sido adiado, tá bom? Ao que podemos ver, o evento Chame de Volta está funcionando corretamente, tá bom? Comenta agora aí se você ganhou algum diamante nesse evento já, se você quer ganhar diamantes. E cara, pra saber ainda agora como é que funciona tudo certinho, eu vou pedir que vocês já acompanhem o vídeo agora aqui, que olha só, ó, vamos clicar aqui basicamente nisso. Antes da gente continuar, eu quero que você deixe o like no vídeo, tá bom? Quero muito isso, cara, muito isso. Agora a gente clica aqui no amiguinho lá em cima, tem as duas pessoinhas. Depois que você fez isso, você vai vir aqui agora em chamar de volta. Depois você vai clicar aqui, ó, tô em tanta recompensa, são um total de 8, 9, 10, caraca, tem muita caixa. Se você chamar 12 amigos, você vai ganhar 12 mais 9, quanto que dá? 12 mais 9, eu voltei na escola, gente, não vem me julgar aí. Dá 21, daí dá 28, daí dá 29, 30, 33, 36, 37 caixas no total. Se eu contei errado, me desculpa aí, tá? Mas enfim, são muitas caixas pra você abrir todas e ter a chance incrível de ganhar, tá bom? Sem falar que você vai ganhar um total de 5, 6, 6 tickets, tá bom? E vários cartões de personagem. Bom, clicamos em chamar de volta.
Depois você vai clicar em convidar. E aqui é muito importante. Você pode marcar as pessoas que você quer, ó. Você pode ver os seus amigos, quem que é quem, e marcar. Se você já conhece e conversa com essa galera, você simplesmente faz o seguinte. Vai lá e marca. Ô, bora jogar o Free Fire aí, bora tal. E aí você marca as pessoinhas aí, tá bom, galera? Enfim, muito simples. Tá aqui, esse é o seu link. Você pode também... Não, é simplesmente assim. Mas marquem o pessoal pra voltar a jogar Free Fire. E é isso, tá bom? Bom, pessoal, eu queria, primeiramente... E aí você, ó, você pede pra eles clicarem pra entrar de volta no Free Fire através do seu link, tá bom, galera? É muito importante isso. E, enfim, vocês já vão ter a sua chance aí pra ganhar, tá bom, galera? Essa caixa, vão ganhar caixas. E, é claro, vocês vão poder ganhar o quê, meu parceiro? Vão poder ganhar até 20 mil diamantes, né, caras? Bom, é isso. Queria agradecer de cara que eu já queria agradecer a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá bom? Valeu, falou e eu fui!